Receba essa palavra. Aquela porta que não abriu, aquele sim que você não ouviu, aquele projeto que não concluiu, era Deus te livrando. Era quem? Era Deus. Aquela amizade que se afastou, aquele papel que você não assinou, naquele momento você não entendeu, era Deus te livrando. Era quem? Sorte, não foi azar. O tempo todo era Deus. Então levanta as mãos e canta. Te guardando, quero ouvir. Te livrando, te preparando. Te preparando para algo ainda bem maior. Declara. Te guardando, solta a voz. Te guardando.